Paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Bom, e aí, meu pessoal, como é que vocês estão? Tudo na bênção? Estamos mais uma vez ao vivo aqui no Periscope para falar hoje sobre cativeiros, regiões de cativeiro, tanto na área emocional quanto na área espiritual. É um assunto muito complexo, profundo, de certa forma até mesmo polêmico, mas eu quero aproveitar esse momentinho com vocês aqui para esclarecer algumas questões e poder abençoá-los com essa palavra mais uma vez. Amém? Mas antes de qualquer coisa, eu gostaria de saudar os visitantes aí, os participantes. Na paz, meu querido. Apresentem-se aí mais uma vez, os presentes. Sei que dá um trabalhinho, possivelmente, você pegar o celular e ter que digitar, mas é sempre bom ouvir aí alguma saudação de vocês. E na dificuldade de digitar algo, coraçõezinhos na tela já é bom, já é mais do que suficiente. Bom, Jéssica, a paz, minha querida. Shalom, meu amado. Dirige direitinho aí. Você falou que está no trânsito. Muito cuidado. Mas vamos aproveitar assim o conteúdo. Estamos hoje com Esther Moura, Emanuela, Francisco, Ageu, Marcos Aurélio, Jéssica, Ana Lúcia, Ana Paula, Roberta Ramos, Luzineide e muitos outros. Paz do Senhor, Ana Lúcia, tudo bem, minha querida? Deus abençoe sua vida, tá bom? Vamos lá, gente. Prestem atenção no seguinte. Paz do Senhor, Esther. Imagine comigo uma sala. Uma sala onde a pessoa ela está ali presa no mundo espiritual. Mesmo que no mundo natural, aparentemente ela esteja livre, esteja andando, esteja de pé, esteja indo e voltando. No mundo físico ela está livre. Mas imagine que no mundo espiritual existe uma cópia dessa pessoa que está acorrentada. De maneira que o fato dessa pessoa estar acorrentada no mundo espiritual ocasiona alguns bloqueios de resultados no mundo natural. O nome disso são cativeiros. Pastor David Porto Seguro, seja bem-vindo, querido. Então, o nome disso são cativeiros. O que são cativeiros? Cativeiros são correntes emocionais ou correntes espirituais que impedem que uma pessoa alcance resultados em determinadas áreas da vida, como, por exemplo, resultados na área sentimental, na área financeira, na área emocional, na área ministerial, na área de relacionamentos, na área de saúde, na área profissional, na área sexual, na área psicológica. Então, eu tenho certeza que vocês, que são evangélicos, que são cristãos, possivelmente conhecem alguém que é crente, é servo de Deus, é serva de Deus, mas por algum motivo essa pessoa não consegue desatar na vida de sentimental. Ela não consegue casar, ela não consegue ser feliz. Talvez casou, mas não consegue ter prazer sexual. Ou não consegue encontrar o marido, não consegue. Todo o relacionamento que começa, termina, dá problema. Evidentemente, essa pessoa tem uma barreira sentimental que não consegue vencer. Pode ser que você conheça uma pessoa que é crente, que é servo de Deus, que também tem problema na área financeira. Tudo está certo na vida dela, mas por mais que ela trabalhe, por mais que ela empreenda, por mais que ela estude, por mais que ela faça, tente fazer acontecer, a área financeira não desata. Ela é sempre escrava de dívidas, ou ela é sempre escrava de enrolações. Isso pode acontecer na área emocional, na área ministerial, até mesmo na saúde. Tem gente que vive doente, tem gente que vive no hospital e tem gente que não. Tem famílias que vivem no hospital, tem famílias que não. É claro que qualquer tipo de problema pode acontecer conosco. Eu não vou dizer, Shalom, querida, eu não vou dizer que não pode haver problema financeiro na sua vida. Acontece. Problema sentimental acontece. Mas tem gente que é escrava desse tipo de problema. E muitos desses casos, nós vamos descobrir que essa pessoa está cativa, ela está acorrentada. Então, antes de qualquer coisa, eu preciso que vocês saibam de algo que pouca gente explica. Existem dois tipos de cativeiro. Existe o cativeiro emocional e existe o cativeiro espiritual. O cativeiro emocional, ele poderia ser bem explicado por um psicólogo ou por alguém que é mais aprofundado nessa área. Eu também falo um pouco sobre isso, mas é uma área da psicologia, onde a pessoa ela está
acorrentada em um determinado momento da vida dela. Isso tem a ver também com o que nós falamos de inteligência emocional, daquelas pessoas que elas crescem no corpo, mas em algumas áreas da vida elas continuam infantis. Então você vai perceber que tem gente que ela evoluiu em todas as áreas mentais, mas em uma determinada área ela tem 12 anos ainda, até 40 anos no corpo, mas em uma determinada área, seja ela na área de relacionamento ou na área de, seja lá no que for, em determinada área ela não cresceu. Eu conheço gente que não gosta de trabalhar. A pessoa passa fome dentro de casa, mas tem 45 anos de idade, 35 anos de idade, fica em casa o dia inteiro jogando videogame, vendo televisão, porque ela está escrava emocionalmente. Em algum momento isso começou. Em algum momento da vida dela, ela ficou cativa. Então, o cativeiro emocional, ele se dá início por um fato. Pode ser um trauma, pode ser um sentimento ruim, uma raiva, um ódio, uma mágoa, uma rebelião. Mas sempre começando por uma questão sentimental. Por isso é um cativeiro emocional. Tem ajuda de demônio? Claro que tem. Qualquer coisa ruim que pode acontecer na vida de um ser humano, seja qual for a origem, ela tem uma influência demoníaca, mesmo sendo um cativeiro emocional. Então, você vai conhecer muita gente na sua vida, e você já conhece muita gente, que ela tem bloqueios emocionais em determinadas áreas. Ela é uma pessoa extraordinária, mas chora à toa. Ela é uma pessoa extraordinária, mas briga à toa. Ela é uma pessoa extraordinária, mas não consegue se desenvolver, porque ela é cativa em uma área emocional. O que fazer? Essa pessoa precisa primeiro ter o conhecimento da sua dificuldade, entender a sua dificuldade, reconhecer a sua dificuldade e procurar ajuda de especialistas. É claro que sempre respaldada por oração, por intercessão, mas nesse caso não basta apenas a oração. Ela precisa realmente de prática, de dinâmica, ela precisa enfrentar os seus bloqueios emocionais. É algo que eu, como coach, ajudo muita gente a se conhecer e a desenvolver, mas aí é uma questão profissional e necessária na vida da maioria das pessoas. Mas eu quero falar agora dos cativeiros espirituais. É uma questão também muito séria e, nesse caso, nem sempre tem a ver com o estado mental ou com a emoção da pessoa. O cativeiro espiritual, ele é um lugar realmente que existe no mundo espiritual. Acredite, no mundo espiritual, entre céu e terra, em uma dimensão do diabo, em uma dimensão do inferno, existem salas, é como se fosse uma prisão espiritual, onde cada sala dessa prisão, ela tem uma função, um objetivo de acorrentar pessoas para que elas não alcancem sucesso na vida dela. E essas salas, elas vão ter ali objetos de tortura do mundo espiritual e vão ter demônios guardiões. De maneira que a pessoa, como eu já disse hoje, ela aparentemente está livre, ela está andando na rua, ela está comendo, bebendo, vivendo, mas lá no mundo espiritual, o espírito dela, em determinada área, está aprisionado na determinada sala. Então, quando você lê o livro de Jó, o livro dos Salmos, e alguns dos profetas, você vai ver que os escritores, eles viram essas salas e relataram essas salas nas suas citações. Por exemplo, eu vou ler alguns versículos aqui. Em Jó capítulo 10, versículo 22, ele vai falar sobre a terra da profunda escuridão, da sombra da morte e do caos, onde a própria luz é trevas. Em Jó capítulo 37, versículo 19, ele está dizendo assim: ensina o que diremos, porque não conseguimos colocar em ordem as nossas ideias por causa da escuridão. Olha que interessante. Já viu aquela pessoa que fala, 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 mas parece que não está falando nada? Ela não consegue colocar em ordem as suas ideias por causa das trevas. Trevas não é falta de luz. Trevas é uma influência espiritual. No Salmo 107, versículo 10, 11 e 12, está escrito assim: aqueles que se assentaram nas trevas e na sombra da morte, presos em correntes de ferro, por terem se rebelado contra a palavra de Deus e haverem desprezado o conselho do Altíssimo, de modo que lhes abateu-lhe com trabalhos o coração, caíram e não houve quem socorresse. Então você vai ver que todos os versículos vão começar com a descrição de uma sala espiritual
objetos de tortura do mundo espiritual, e os versículos terminam com consequências dessa sala espiritual na vida da pessoa, na prática. Então eu vou ler de novo, Salmo 107, versículo 10, 11 e 12. Os que se assentaram nas trevas e na sombra da morte, imagina lá o espírito da pessoa sentada nas trevas e na sombra da morte, presos em correntes de ferro, porque se rebelaram contra a palavra de Deus, causa, e haverem desprezado o conselho do Altíssimo, de modo de que lhes abateu o coração e caíram e não houve quem os socorresse. Então você vai ver aqui a origem espiritual de problemas cardíacos, nem todos, mas aqui fala sobre problemas de cardíacos, e caíram e não houve quem os socorresse. Aí eu tenho aqui uma coleção de dezenas de versículos. Jó 40, versículo 1, 2 e 3, por exemplo, diz assim: esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou e ouviu o meu clamor. E olha o que que Deus fez. Ele me tirou de um poço de perdição. Imagina um poço de perdição no mundo espiritual. Um tremedal de lama. Deus te tirou de lá. Colocou os seus pés sobre a roça, firmou os seus passos e pôs nos seus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Então, muitas vezes você leu esses versículos como metáfora, como fantasias, mas são realidades espirituais. Elias entrou num cativeiro espiritual quando foi perseguido por Jezabel. Ele ficou acorrentado, ele não conseguia comer, não conseguia beber. Então, Deus teve que mandar um anjo ali servir comida espiritual para ele, para que ele pudesse prosseguir. Eu já vi alguns cativeiros espirituais, eu já fiquei preso em alguns deles, eu já sofri, e você também sofreu. Várias vezes. E é possível que Deus já tenha revelado para vocês em sonhos esses cativeiros. Quantos sonhos você já teve estranhos? Sonhou que estava preso numa sala escura, sonhou que estava preso num caixão, sonhou que estava preso em um lugar cheio de fezes, de sujeira, sonhou que estava andando nu. É, isso daí acontece realmente. O que, então, no sonho, Deus ou até o próprio diabo revela para você onde você está preso. Então, quando você acorda, você deve olhar, estudar a sua vida para entender que tipo de resultados esse cativeiro tem trazido negativo na sua vida e lutar contra ele através de oração, quebrantamento, reconhecimento de pecado. Porque a maior parte dos cativeiros, ele diz aqui no versículo, é o motivo. Se você estiver anotando aí, depois você lê. Anota e lê depois Salmo 44, versículo 18 e 19. Salmo 69, versículo 1, 2 e 3. E Salmo 88, versículo 12. Isaías 38, versículo 17. Sonho com muita água. Os sonhos geralmente eles revelam lugares de cativeiros. A questão é a seguinte: a maior parte dos cativeiros eles têm como objetivo impedir que você. Paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Bom, e aí, meu pessoal, como é que vocês estão? Tudo na bênção? Estamos mais uma vez ao vivo aqui no Periscope para falar hoje sobre cativeiros, regiões de cativeiro, tanto na área emocional quanto na área espiritual. É um assunto
muito complexo, profundo, de certa forma até mesmo polêmico, mas eu quero aproveitar esse momentinho com vocês aqui para esclarecer algumas questões e poder abençoá-los com essa palavra mais uma vez. Amém? Mas antes de qualquer coisa, eu gostaria de saudar os visitantes aí, os participantes. Na paz, meu querido. Apresentem-se aí mais uma vez, os presentes. Sei que dá um trabalhinho, possivelmente, você pegar o celular e ter que digitar, mas é sempre bom ouvir aí alguma saudação de vocês. E na dificuldade de digitar algo, coraçõezinhos na tela já é bom, já é mais do que suficiente. Bom, Jéssica, a paz, minha querida. Shalom, meu amado. Dirige direitinho aí, você falou que está no trânsito. Muito cuidado, mas vamos aproveitar assim o conteúdo. Estamos hoje com Esther Moura, Emanuela, Francisco, Ageu, Marcos Aurélio, Jéssica, Ana Lúcia, Ana Paula, Roberta Ramos, Luzineide e muitos outros. Paz do Senhor, Ana Lúcia, tudo bem, minha querida? Deus abençoe sua vida, tá bom? Vamos lá, gente. Prestem atenção no seguinte. Paz do Senhor, Esther. Imagine comigo uma sala. Uma sala onde a pessoa ela está ali presa no mundo espiritual. Mesmo que no mundo natural, aparentemente ela esteja livre, esteja andando, esteja de pé, esteja indo e voltando, no mundo físico ela está livre. Mas imagine que no mundo espiritual existe uma cópia dessa pessoa que está acorrentada, de maneira que o fato dessa pessoa estar acorrentada no mundo espiritual ocasiona alguns bloqueios de resultados no mundo natural. O nome disso são cativeiros. Pastor David Porto Seguro, seja bem-vindo, querido. Então, o nome disso são cativeiros. O que são cativeiros? Cativeiros são correntes emocionais ou correntes espirituais que impedem que uma pessoa alcance resultados em determinadas áreas da vida, como, por exemplo, resultados na área sentimental, na área financeira, na área emocional, na área ministerial, na área de relacionamentos, na área de saúde, na área profissional, na área sexual, na área psicológica. Então, eu tenho certeza que vocês, que são evangélicos, que são cristãos, possivelmente conhecem alguém que é crente, é servo de Deus, é serva de Deus, mas por algum motivo essa pessoa não consegue desatar na vida de sentimental. Ela não consegue casar, ela não consegue ser feliz. Talvez casou, mas não consegue ter prazer sexual. Ou não consegue encontrar o marido, não consegue. Todo o relacionamento que começa, termina, dá problema. Evidentemente, essa pessoa tem uma barreira sentimental que não consegue vencer. Pode ser que você conheça uma pessoa que é crente, que é servo de Deus, que também tem problema na área financeira. Tudo está certo na vida dela, mas por mais que ela trabalhe, por mais que ela empreenda, por mais que ela estude, por mais que ela faça, tente fazer acontecer, a área financeira não desata. Ela é sempre escrava de dívidas, ou ela é sempre escrava de enrolações. Isso pode acontecer na área emocional, na área ministerial, até mesmo na saúde. Tem gente que vive doente, tem gente que vive no hospital e tem gente que não. Tem famílias que vivem no hospital, tem famílias que não. É claro que qualquer tipo de problema pode acontecer conosco. Eu não vou dizer, Shalom, querida. Eu não vou dizer que não pode haver problema financeiro na sua vida. Acontece. Problema sentimental acontece. Mas tem gente que é escrava desse tipo de problema. E muitos desses casos, nós vamos descobrir que essa pessoa está cativa, ela está acorrentada. Então, antes de qualquer coisa, eu preciso que vocês saibam de algo que pouca gente explica. Existem dois tipos de cativeiro. Existe o cativeiro emocional e existe o cativeiro espiritual. O cativeiro emocional, ele poderia ser bem explicado por um psicólogo ou por alguém que é mais aprofundado nessa área. Eu também falo um pouco sobre isso, mas é uma área da psicologia, onde a pessoa ela está acorrentada em um determinado momento da vida dela. Isso tem a ver também com o que nós falamos de inteligência emocional, daquelas pessoas que elas crescem no corpo, mas em algumas áreas da vida elas continuam infantis. Então você vai perceber que tem gente que ela evoluiu em todas as áreas mentais,
Mas em uma determinada área, ela tem 12 anos ainda, 40 anos no corpo, mas em uma determinada área, seja ela na área de relacionamento ou na área de, seja lá no que for, em determinada área ela não cresceu. Eu conheço gente que não gosta de trabalhar. A pessoa passa fome dentro de casa, mas tem 45 anos de idade, 35 anos de idade, fica em casa o dia inteiro jogando videogame, vendo televisão, porque ela está escrava emocionalmente. Em algum momento isso começou. Em algum momento da vida dela, ela ficou cativa. Então, o cativeiro emocional, ele se dá início por um fato. Pode ser um trauma, pode ser um sentimento ruim, uma raiva, um ódio, uma mágoa, uma rebelião. Mas sempre começando por uma questão sentimental. Por isso é um cativeiro emocional. Tem ajuda de demônio? Claro que tem. Qualquer coisa ruim que pode acontecer na vida de um ser humano, seja qual for a origem, ela tem uma influência demoníaca, mesmo sendo um cativeiro emocional. Então, você vai conhecer muita gente na sua vida, e você já conhece muita gente, que ela tem bloqueios emocionais em determinadas áreas. Ela é uma pessoa extraordinária, mas chora à toa. Ela é uma pessoa extraordinária, mas briga à toa. Ela é uma pessoa extraordinária, mas não consegue se desenvolver, porque ela é cativa em uma área emocional. O que fazer? Essa pessoa precisa primeiro ter o conhecimento da sua dificuldade, entender a sua dificuldade, reconhecer a sua dificuldade e procurar ajuda de especialistas. É claro que sempre respaldada por oração, por intercessão, mas nesse caso não basta apenas a oração. Ela precisa realmente de prática, de dinâmica, ela precisa enfrentar os seus bloqueios emocionais. É algo que eu, como coach, ajudo muita gente a se conhecer e a desenvolver, mas aí é uma questão profissional e necessária na vida da maioria das pessoas. Mas eu quero falar agora dos cativeiros espirituais. É uma questão também muito séria e, nesse caso, nem sempre tem a ver com o estado mental ou com a emoção da pessoa. O cativeiro espiritual, ele é um lugar realmente que existe no mundo espiritual. Acredite, no mundo espiritual, entre céu e terra, em uma dimensão do diabo, em uma dimensão do inferno, existem salas, é como se fosse uma prisão espiritual, onde cada sala dessa prisão, ela tem uma função, um objetivo de acorrentar pessoas para que elas não alcancem sucesso na vida dela. E essas salas, elas vão ter ali objetos de tortura do mundo espiritual e vão ter demônios guardiões. De maneira que a pessoa, como eu já disse hoje, ela aparentemente está livre, ela está andando na rua, ela está comendo, bebendo, vivendo, mas lá no mundo espiritual, o espírito dela, em determinada área, está aprisionado na determinada sala. Então, quando você lê o livro de Jó, o livro dos Salmos, e alguns dos profetas, você vai ver que os escritores, eles viram essas salas e relataram essas salas nas suas citações. Por exemplo, eu vou ler alguns versículos aqui. Em Jó capítulo 10, versículo 22, ele vai falar sobre a terra da profunda escuridão, da sombra da morte e do caos, onde a própria luz é trevas. Em Jó capítulo 37, versículo 19, ele está dizendo assim: ensina o que diremos, porque não conseguimos colocar em ordem as nossas ideias por causa da escuridão. Olha que interessante. Já viu aquela pessoa que fala, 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 mas parece que não está falando nada? Ela não consegue colocar em ordem as suas ideias por causa das trevas. Trevas não é falta de luz. Trevas é uma influência espiritual. No Salmo 107, versículo 10, 11 e 12, está escrito assim: aqueles que se assentaram nas trevas e na sombra da morte, presos em correntes de ferro, por terem se rebelado contra a palavra de Deus e haverem desprezado o conselho do Altíssimo, de modo que lhes abateu-lhe com trabalhos o coração, caíram e não houve quem socorresse. Então você vai ver que todos os versículos vão começar com a descrição de uma sala espiritual, objetos de tortura do mundo espiritual, e os versículos terminam com consequências dessa sala espiritual na vida da pessoa, na prática. Então eu vou ler de novo, Salmo 107, versículo 10, 11 e 12. Os que se assentaram nas trevas e na sombra da morte, imagina lá o espírito da pessoa sentada nas trevas e na sombra da morte, presos em correntes de ferro,
porque se rebelaram contra a palavra de Deus, causa, e haverem desprezado o conselho do Altíssimo, de modo de que lhes abateu o coração e caíram, e não houve quem os socorresse. Então, você vai ver aqui a origem espiritual de problemas cardíacos, nem todos, mas aqui fala sobre problemas de cardíacos, e caíram, e não houve quem os socorresse. Aí eu tenho aqui uma coleção de dezenas de versículos. Jó 40, versículo 1, 2 e 3, por exemplo, diz assim: esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou e ouviu o meu clamor. E olha o que que Deus fez. Ele me tirou de um poço de perdição. Imagina um poço de perdição no mundo espiritual. Um tremedal de lama. Deus te tirou de lá. Colocou os seus pés sobre a roça, firmou seus passos e pôs nos seus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Então, muitas vezes você leu esses versículos como metáfora, como fantasias, mas são realidades espirituais. Elias entrou num cativeiro espiritual quando foi perseguido por Jezabel. Ele ficou acorrentado, ele não conseguia comer, não conseguia beber. Então, Deus teve que mandar um anjo ali servir comida espiritual para ele, para que ele pudesse prosseguir. Eu já vi alguns cativeiros espirituais, eu já fiquei preso em alguns deles, eu já sofri, e você também sofreu. Várias vezes. E é possível que Deus já tenha revelado para vocês em sonhos esses cativeiros. Quantos sonhos você já teve estranhos? Sonhou que estava preso numa sala escura, sonhou que estava preso num caixão, sonhou que estava preso em um lugar cheio de fezes, de sujeira, sonhou que estava andando nu. É, isso daí acontece realmente. O que, então, no sonho, Deus ou até o próprio diabo revela para você onde você está preso. Então, quando você acorda, você deve olhar, estudar a sua vida para entender que tipo de resultados esse cativeiro tem trazido negativo na sua vida e lutar contra ele através de oração, quebrantamento, reconhecimento de pecado. Porque a maior parte dos cativeiros, ele diz aqui no versículo, é o motivo. Se você estiver anotando aí, depois você lê. Anota e lê depois Salmo 44, versículo 18 e 19, Salmo 69, versículo 1, 2 e 3, e Salmo 88, versículo 12, Isaías 38, versículo 17, sonho com muita água. Os sonhos geralmente eles revelam lugares de cativeiros. A questão é a seguinte: a maior parte dos cativeiros, eles têm como objetivo impedir que você desate em uma determinada área da sua vida. Por isso, eu te garanto que qualquer área da sua vida que Deus quer te abençoar, mas você não consegue desatar, os anos se passam e não desatam, acredite, existe um cativeiro. Como é que você vai descobrir qual é o cativeiro? Você precisa orar, jejuar, pedir a Deus realmente. Peça para Deus revelar através de sonhos, de visões. Se você às vezes vive com depressão, se você vive com doença, pastor, não sei nada, me deu um nó na mente. Explica melhor aí para poder te ajudar. Ó, vou ler mais um versículo aqui. Vou escolher um desses muitos que eu tenho aqui. Isaías capítulo 38, versículo 17. Eis que para a minha paz eu estive em grande amargura. Olha que coisa tremenda. Isaías disse que estava em paz, mas de repente ele entrou em grande amargura. Eis que para minha paz eu estive em grande amargura. Tu, porém, tão amorosamente abraçaste a minha alma. Veja bem, ele foi abraçado, não foi no corpo, ele foi abraçado na alma, lá no cativeiro. Tu, porém, amorosamente abraçaste a minha alma, que não caiu na cova da corrupção, porque lançaste para trás das tuas costas os meus pecados. Então Isaías estava dizendo aqui que por causa de alguns pecados, a alma dele estava caindo num lugar chamado cova da corrupção. Mas Deus foi lá e abraçou a alma dele, impediu que ele caísse e segurou. E aquela amargura que ele estava sentindo, ele parou de sentir. Então, um problema emocional dele. Jonas esteve preso em cativeiro? Pergunta boa, pastora Andréia. Temos que analisar isso daí juntos. Tá bom? Agora, o rei, o mestre dos cativeiros na Bíblia é Davi. Se tem alguém que entrou em cativeiro, meu Deus do céu, se você for estudar os Salmos de Davi, é um cativeiro atrás de outro, é homem para entrar dentro de cativeiro. Só que ele entrava e ele escrevia nos Salmos. Então, quando você vai lendo os Salmos, você vai vendo exemplos de cativeiros espirituais. Eu vou contar aqui alguns exemplos de pessoas que eu ministrei com cativeiro espiritual, tá bom? Na minha jornada. Eu tenho alguns relatos aqui que eu deixei anotados. Aconteceu em Distrito Federal uma certa vez.
A pessoa sonhou com uma mulher em cima de um terraço, chamando demônios. E conforme ela chamava esses demônios, ela gritava assim: orgulho, ódio, vingança, medo. E apareceram crianças saindo do chão, conforme essa mulher, essa bruxa invocava esses demônios. Então, a pessoa sonhou com isso e ela sofria de perturbação mental, de esquizofrenia. No dia que ela teve esse sonho, ela me contou. E nós ministramos para ela. E essas maldições de ódio, vingança, medo e orgulho pararam de perturbá-la. Aconteceu também no Distrito Federal, uma certa vez, ministrando na Sara Nossa Terra. Eu estou lendo aqui, gente, depois eu vou ler vocês aqui, porque eu estou lendo aqui os versículos, tá bom? Mas legal, legal, Neide. Está reconhecendo vários cativeiros na sua vida, que ótimo. Entenda que Jesus veio para libertar cativos, é o que está escrito na palavra. Eu sonhei, uma pessoa disse, está escrito aqui no meu depoimento, eu sonhei que eu estava nu. E uma mulher tentava fazer sexo comigo. Eu relutava, mas ela insistia. No final, essa mulher conseguiu seduzir o meu coração, mas Cristo apareceu e me tirou daquela situação. Tem gente que tem muito pensamento. Aliás, tem muita gente me procurando, gente, com problema de pornografia. E eu não tenho como atender, porque é um assunto individual que eu não tenho como tratar no grupo, mas eu não tenho tempo para fazer atendimentos individuais, a não ser que a pessoa tenha como pagar pelo meu tempo, porque é tempo, eu vivo disso. É uma situação muito complicada. Mas eu quero dar uma palhinha sobre isso aqui. Pornografia é cativeiro espiritual. Masturbação é cativeiro emocional, tá? A pessoa que é masturbação, ela é viciada em uma prática. O corpo dela é viciado, ela tem que ser tratada na mudança de mentalidade. E pornografia é um cativeiro espiritual, é um demônio que está acorrentando o espírito da pessoa. E lá no cativeiro, o demônio fica mostrando fotos para a pessoa o tempo todo lá. E de repente a pessoa fica com uma vontade de ver uma foto, com vontade de fazer algo. Por quê? Porque ela está presa no cativeiro. Então ela tem que ser ministrada para Cristo ir lá no cativeiro, removê-la de lá, quebrar e destruir aquele cativeiro. Tá bom? Bom, muita coisa, gente, muita coisa. Em Goiânia, uma pessoa sonhou que estava dentro do caixão, sendo acorrentada dentro do caixão e sendo esfaqueada. E aí, quando ela foi ver quem estava esfaqueando ela, eram os pastores dela. Aí ela foi descobrir que os pastores tinham uma mágoa com ela, falavam muito mal dela porque eram magoados com ela por algo que ela fez, e isso gerou um cativeiro, ela ficou presa no mundo espiritual. Tá bom? Vamos lá, gente, falem um pouquinho para mim aí, um pouquinho. Vocês estão escrevendo, eu não estava conseguindo ler. Então agora, só não fiquem silenciosos por muito tempo. Carla, assunto excelente. Pena, está caindo muito a conexão. Carla, está caindo, mas vai ficar o replay aí no Periscope. Depois você assiste novamente. Próxima pessoa, por favor. Mais alguém quer aproveitar esse momento? Gente, quando eu estava lendo os versículos, vocês falaram tanto. E agora que eu estou livre aqui, ninguém fala nada. Mary Ellen Costa, tá excelente o assunto. O espinho da carne de Paulo era algum cativeiro? Provavelmente sim. Eu sonhei que quatro olhos escuros me observavam enquanto eu dormia. Pode ser um cativeiro ou pode não ter sido um sonho. Pode ter sido uma visitação espiritual, literalmente no seu quarto. E nesse caso, você precisa fazer uma purificação no território. Se você estiver fazendo o nosso curso online, tem um vídeo lá, Liberte a Sua Casa, que você precisa assistir e praticar. Shalom, Ana. Deus abençoe você. Quem mais aí vai colocando aí suas perguntas, dúvidas. Se eu por acaso colocar esse vídeo no YouTube, quem estiver assistindo no YouTube, as perguntas não aparecem. Então não se assuste com as respostas. Posso me libertar dos meus cativeiros espirituais sozinha ou preciso de um pastor acompanhando? E a outra pessoa colocou: sonhei que eu sentava no colo de um homem, aí não consegui ler tudo. Bom, libertação de cativeiro é bom que você seja ministrada por alguém. É, não consigo terminar o que começo, também é cativeiro o que começo. Então, não faça auto-ministração porque talvez você não tenha a força para poder fazer esse tipo de trabalho. Porque como se faz uma administração de cativeiro? Geralmente, como é que eu faço? Eu primeiro tenho aí umas duas ou três sessões conversando com a pessoa para entender a vida da pessoa, quais são os problemas dela. Aí eu faço um mapeamento por escrito do que ela tem vivido. E aí, com esse estudo de caso e confirmando que é um cativeiro,
Eu gosto de botar essa pessoa sentada num lugar confortável, ou pedir que ela feche os olhos e eu vou orando com ela e pedindo que Deus nos leve em revelação, em visão lá no cativeiro. E geralmente Deus mostra com detalhes. E aí eu ordeno que o cativeiro se quebre, eu repreendo o demônio, tudo isso em uma prática, uma ministração sobrenatural. Tá? Eu tenho um comércio de 4 anos que não deslancha. Pode ser cativeiro. Pode ser. Ou pode não, mas existem evidências disso aí. Mas o que, gente? Mais alguma pergunta? A pessoa que falou aí do homem sentado no colo, que te dava comida para comer, eu não entendi bem. Seria bom a gente falar um pouquinho sobre isso. Vou ler um texto bíblico aqui de libertação para vocês. Jeremias 50, versículo 33. Assim diz o Senhor dos exércitos, os filhos de Israel, os filhos de Judá, foram oprimidos juntamente. Todos os que os levavam cativos, os prenderam e não os quiseram soltar. Mas o seu Redentor é forte. O Senhor dos exércitos é o seu nome. Certamente ele pleitará a causa de vocês para dar descanso à terra e inquietar os moradores da Babilônia. Então aqui Deus está dizendo que o seu Redentor é forte e ele vai te livrar desse cativeiro. Tá bom? E as evidências positivas dessa libertação alcançarão a sua vida. Minha mãe, toda madrugada, acorda com um demônio que é uma cobra tentando arrancar o coração dela. Pode ser sim uma evidência de um cativeiro e tem que ser tratado isso daí, da maneira que eu falei. A pessoa de baixo escreveu, eu não vi. Meu ministério, meus líderes, alguma coisa. Gente, esse assunto é um assunto tremendo. É muito profundo. Mas o pessoal até brinca comigo lá no nosso grupo do WhatsApp de Batalha Espiritual. É um assunto profundo, mas é pano para manga, né? É muito conteúdo, é muito conteúdo, é muita informação. É chave do cativeiro. Pastor Rogério Hipólito, você precisa fazer um periscópio para nós, cara. Você precisa ministrar para nós também. Eu sei que você tem muito conteúdo aí para estar falando. Possivelmente deve estar no trabalho agora. Quero aprofundar mais sobre guerra espiritual e libertação. Estamos aí para ajudá-los. Já temos alguns cursos disponíveis no site e acredito que vocês já estão fazendo. Quem não estiver, entre no nosso site e faça o curso. O meu WhatsApp está lá na descrição do meu perfil, lá está o WhatsApp. Me procure no WhatsApp e peça mais informações. Te ajudo, meu querido. Logo, logo nós teremos o pastor Rogério Hipólito fazendo aqui periscópio para nós. As salas espirituais entre o céu e a terra merecem um periscópio. Sim. Na verdade, entre o céu e a terra é um jeito de falar, tá, gente? Regiões de cativeiro são locais do mundo espiritual. Porque existe o céu dos céus, onde o diabo não entra, onde fica o trono de Deus. E existe um outro lugar, onde Deus tem um outro trono, que é o trono de justiça. É ali onde Satanás apareceu entre os filhos dos homens. Entre os filhos de Deus para falar com Deus. Então, ao mesmo tempo que Deus está no céu dos céus, recebendo o louvor dos anjos, na sua onipresença, ele também está no trono de justiça, onde os demônios também têm acesso. E nesse lugar, nessa dimensão onde tem o trono de justiça, também tem as regiões de cativeiro. Tá bom? Bom, o curso de libertação pessoal do pastor Paulo Sabadotti, eu não assisti todo. Ele também está no nossa plataforma. Mas eu aconselho que vocês deem uma olhada, porque eu acho que ele fala um pouquinho sobre isso aí, sim. O pastor Paulo é muito experiente. Algumas coisas talvez ele fale um pouquinho diferente da minha maneira de pensar, mas isso é muito bom. Porque aí você junta as duas visões e encontra, na palavra a resposta que você procura. Ok? Gente, está muito bom, está ótimo aqui, mas eu costumo fazer vídeos curtos, né? Então, logo, logo eu vou estar fechando aqui. Pastor, como saber se estamos passando por uma guerra espiritual? Jéssica, é uma pergunta muito abrangente. Legal, pastor André, eu vou responder. É uma questão muito abrangente para te responder agora. Pastor André Lourenço perguntou se existem cativeiros em massa. Existem, sim. Esses cativeiros em massa, eles são gerados através de formadores de opinião, através de alienadores, através de redes sociais, através de televisão, onde a mente da pessoa é condicionada a uma linha de pensamento e que é o que nós chamamos de egrégora. Dentro do nosso curso eu falo de egrégoras, e por trás de toda a egrégora existe um demônio que governa uma multidão.
E esse demônio, ele é capaz de destruir uma multidão de uma vez só. São os cativeiros em massas, também chamados egrégoras espirituais. E aí temos um vídeo só sobre isso no curso, um assunto muito profundo, a maioria de vocês já deve ter assistido. Muito obrigado a todos por essa participação de vocês, irrepreensível. Mais uma vez eu quero convidá-los ao dia 7 de maio estarem conosco no curso presencial aqui em Teresópolis. Quem é da região norte do Rio de Janeiro, estarei em Campo Grande, ministrando sobre inteligência financeira no dia 22, se eu não me engano, 22 de maio agora. E no interior de Minas Gerais também estarei ministrando no final desse mês de abril. Entre na minha agenda no site atos2.com.br. Espero ter a possibilidade de conhecê-los pessoalmente. Um grande abraço a todos. Fiquem atentos que logo, logo voltaremos com novidades. Tchau, tchau.